Oscar Miller, direto aqui do Clube Heliópolis, onde acontece a pré-candidatura para prefeito de Belford Roxo, com Matheus do Vaguinho. Estamos aqui, encontramos o doutor Carlos Andrade, presidente do Fundo Municipal de Saúde de Belford Roxo, que vai falar um pouquinho dessa gestão aqui da saúde em Belford Roxo, esses oito anos com o prefeito Vaguinho. Vamos ver, fala para a gente como está a gestão da saúde aqui no município de Belford Roxo. Primeiramente, boa noite. Sinto honrado de estar tendo a oportunidade de falar do grande governo que o prefeito Vaguinho desenvolveu aqui em Belford Roxo. Quando nós chegamos aqui em 2017, nós verificamos uma situação muito precária, melhor dizendo. E o prefeito Vaguinho, quando assume o governo, ele foca no sentido de que fosse restabelecer a normalidade da saúde que deveria ter ocorrido nos anos anteriores. Então, assim, a exemplo, quando nós assumimos aqui, Belford Roxo só tinha 12 unidades de saúde aberta. E o hospital fechado, as UPAs fechadas, um tremendo caos na saúde. O prefeito Vaguinho toma iniciativa e nós implementamos com a criação do Fundo Municipal de Saúde com aquilo que preconiza, que é melhor versar sobre os recursos da saúde, aplicá-los devidamente naquilo que se destina. E aí fez com que hoje nós temos no município de Belford Roxo, após 7 anos, 143 unidades de saúde abertas, funcionando, proporcionando com qualidade para que o usuário possa ser devidamente atendido por aquilo que preconiza e aquilo que determina o SUS. Então, nós temos muito a agradecer ao prefeito Vaguinho pelos investimentos que foi feito, principalmente agora, de 2023 para cá, com a parceria da deputada Daniela e do presidente Lula, que está focando para que Belford Roxo realmente possa ser a referência em saúde no Brasil, porque nós disponibilizamos praticamente todos os serviços que um usuário necessita. Então, o governo Vaguinho é isso e vem muito mais por aí, com certeza. Então, doutor Carlos Andrade, é muito importante a prefeitura, né, do município focar na saúde, que a saúde é a base de tudo, né? Você não tem a dúvida. A saúde é tão importante que para que haja um engrandecimento da população, da cidade, se faz necessário que as pessoas tenham saúde para poder trabalhar e poder produzir. Se não tiver saúde, ninguém trabalha, ninguém produz e a cidade não cresce. Então, hoje, quando o prefeito Vaguinho, a deputada Daniela e o Matheus, na sua contribuição no governo, fez com que proporcionasse saúde para o usuário, para que Belford Roxo possa crescer, o Estado possa crescer, porque Belford Roxo hoje é referência em saúde em toda a Baixada Fluminense e no Estado. Por quê? Porque a gente oferta uma gama de serviços que outros municípios não conseguem. Então a gente está hoje numa condição de proporcionar, cada dia que passa, melhores condições de saúde para que esses usuários possam ter saúde e poder trabalhar para poder fazer a cidade crescer. E tem que dar continuidade no trabalho, né? Isso é muito importante. Doutor, muito obrigado pelo carinho, tá? Por a última hora está sempre à disposição para vocês, se quiser só falar com a gente, tá legal? Muito obrigado, é uma honra para mim poder esclarecer alguns assuntos para os nossos amigos do Última Hora e estarei sempre à disposição. Parabéns. Obrigado, doutor. Esse é o doutor Carlos Andrade para a Última Hora, sempre nos melhores eventos.